Lago Grande, a pousada. O bombeiro chegou agora. A polícia já está. Quatro carros, viu? E a bicha virou, que eu acho que foi freio. Ciroia. Agora. Fresquinho, viu? Aqui na subida, olha outro carro ali, ó. Três carros. Três carros. Agorinha aqui, ó. Na subida da vila, da Orla. Olha. Primeira mão, ó. Freio não aguentou mais, não.